Olá pessoal, Tony Rodrigues, Além da Notícia. Nesse vídeo de hoje, queria falar sobre dois assuntos. Eu acredito que deva tomar um tempo bem pequeno, porque eu serei bastante objetivo. O senador Alessandro Vieira, do Cidadania, é do Rio Grande do Sul, ele está em busca de duas assinaturas para apresentar o terceiro requerimento propondo a CPI da Lava Toga, que já inclusive foi ao Supremo, mercê de ação judicial de senadores da República. Ele afirma que está focado, o senador Alessandro, no inquérito aberto pelo presidente do Senado, Dias Toffoli, para apurar supostos ataques ao STF, a questão das fake news, né? É o inquérito das fake news, só no Brasil mesmo, né? Então, o Alessandro Vieira é considerado um senador ativo, um senador perspicaz, uma pessoa de bom relacionamento no Senado, é governista, né? Defende o combate à corrupção. Eu acho que essa tem que ser a grande pauta, e não essa pauta ambiental é completamente dessintonizada da nossa realidade, né? Porque já está provado que existem queimadas. Mas as queimadas não são apenas na floresta amazônica. As queimadas, elas existem em todos os lugares do Brasil, não é? Inclusive, eu gostaria que você visse as imagens que eu vou colocar agora, que são imagens aqui do Nordeste, imagens aqui do estado do Piauí, que foram patrocinadas exclusivamente pelo governo do estado, do PT, PSB e demais partidos da suposta esquerda, mas é uma esquerda de pantufas e hobby de chambre, não é? De seda, e que mostra essa devastação. O que você está vendo aí foi o trabalho realizado para fazer a duplicação da rodovia federal BR-343 na entrada de Teresina. São apenas 9 a 12 quilômetros de duplicação, mas eles tiveram que desmatar uma grande área de mata de transição entre a vegetação predominante aqui no Nordeste e a vegetação predominante na floresta amazônica. São muitas espécies vegetais e espécies animais que foram sacrificados. Você está vendo aí imagens de jacarés que foram mortos quando as lagoas foram aterradas e eles, atravessando a pista, foram atropelados e mortos pelos carros que trafegam ali em altíssima velocidade. Então é terrível o que vem acontecendo aqui, sem contar que nós temos, na prática, 1.600 obras inacabadas aqui no estado do Piauí, enquanto que o TCE identificou apenas 491. Esse vídeo também serve para questionar o posicionamento manifestado pelo suposto secretário de governo, uma vez que eu não reconheço, em função da grande quantidade de ilegalidades, esse governo que existe no estado do Piauí. Não é? É um governo marcado pelo escândalo, marcado pela ilegalidade e pelo silêncio de muitas autoridades que poderiam resolver o problema simplesmente afastando esse governador. Não apenas do governo, mas também da vida pública. Porque certo como 2 e 2 são 4, ele não merece as posições que tem alcançado mercê dos votos dos piauienses. Então, considero lícito fazer essa crítica, porque ela não está sendo feita com o objetivo de denegrir a imagem, mas de resguardar os direitos da própria sociedade piauiense e do meio ambiente. Onde estão os nossos ambientalistas? Havia tantos ambientalistas aqui. Eu já citei o professor Alcides Filho, já citei o nosso dileto Sinés Santos, e hoje nós temos muito poucos ativistas ambientais, mercê disso que nós acabamos de ver aí nesse vídeo. E o próprio Tribunal de Contas, alongando para a gente fechar o assunto Piauí no nosso vídeo de hoje, identificou que a economia do Piauí andou tão lentamente no ano de 2018 que em 2018 é como se nós tivéssemos regredido quase 70 anos e voltado ao ano de 1948. Estou falando isso porque está no relatório de auditoria do Tribunal de Contas sobre os empréstimos e sobre a movimentação financeira do ano de 2018, né? 2018, o ano orçamentário de 2018. Então, é uma auditoria que foi assinada. Vou colocar aqui as assinaturas. As pessoas que assinam essa auditoria são 4 auditores, né? Do TCE.
Sandro Augusto Romero de Oliveira Tércio Gomes Rabelo. Aliás, desculpe, Sandro Augusto Romero de Oliveira, Tércio Gomes Rabelo, Andréia de Oliveira Paiva, Ângela Vilarinho da Rocha Silva e Liana de Castro Melo Campelo, que é a diretora do departamento, ou melhor dizendo, da divisão de fiscalização da administração estadual junto ao Tribunal de Contas do Estado do Piauí. Então, essa auditoria identificou ilegalidades e impropriedades nas contas apresentadas pelo governo do Estado. E foram analisados detidamente todas as movimentações financeiras realizadas pelo governo nos anos 2017 e 2018, compreendendo o ano orçamentário de 2018. E você pode conferir o detalhamento desse material junto ao blog tonyrodrigues.com.br, porque eu coloquei lá o material e estou disponibilizando também o relatório de auditoria através de um PDF que você pode baixar e distribuir aí para quem você quiser. E os auditores concluem que, dentre as ilegalidades e impropriedades assinaladas pelo DEFAI, relacionam-se não atendimento ao disposto na Lei de Responsabilidade Fiscal, utilização de mais de 83% de recursos contratados em empréstimos para fazer calçamento. Eles dizem que torna-se prejudicada a relação custo-benefício, uma vez que se trata de operação de crédito, em que os valores correspondentes a juros representam 90,53% do valor contratado. Quer dizer, quase 100% se vai pagar de juros nessas operações de crédito que o governo do estado vem fazendo, e ainda tem colunista que não analisa isso aqui e coloca como se fosse uma grande brincadeira. Quer dizer, o Piauí tem se tornado o paraíso da corrupção no Brasil por conta desta brincadeira que é feita por esses elementos que se dizem, né, jornalistas. Foram obtidos empréstimos de 800 milhões de reais efetivamente pelo governo. O documento é datado do dia 13 de agosto, portanto ainda está quentinho, não saiu na mídia. Eu estou colocando agora para vocês. E por que falo sobre isso? Por conta dessas, né, situações que a gente está vendo aí, meio ambiente, a pauta dominante, e ninguém fala sobre as ilegalidades que acontecem aqui no estado do Piauí, patrocinadas por governos desse tipo. Por outro lado, essa questão do Senado, isso sim deve ser o verdadeiro combate. Corrupção, combater a corrupção. Embora o senhor Davi Alcolumbre, a maior decepção que nós temos aqui no Brasil de hoje, inclusive eu mesmo fui um dos que torci pela sua eleição, vibrei quando ele foi eleito, né? Fiz vídeo e tal, vou disponibilizar também para vocês, comentando que de agora em diante mudaria, porque teria sido afastado o grupo de Renan Calheiros. Pelo contrário, Renan Calheiros e a corrupção estão dominando a pauta no Brasil. Não é? É como se eles tivessem um poder maior do que o próprio poder, que é representado pelo povo. Eles se fazem de moucos às vozes das ruas. Isso é o que está acontecendo no Brasil, e essa é a pauta que deve dominar o cenário, o combate à corrupção. Se você gostou, deixa aí o seu gostei, se inscreve no canal, ative as notificações. Eu me lembrei aqui de um post-scriptum, não é? Só para dizer o seguinte, que não é só o Piauí que vive essa situação. Se você tem relatos do seu estado, deixa nos comentários aqui embaixo, ou então manda um e-mail para mim, tonyrodrigues39@gmail.com. Manda também um WhatsApp, o nosso WhatsApp é o 86 999 77 7842. Grande abraço, muito obrigado. Tony Rodrigues, além da notícia.